Junai vai bater, vai fazer o gol. Cruzou, bateu, é gol! A bola, Junai bateu, é gol! Pra Paulo Santos, pra Júlio, saiu o goleiro, foi gol! Durante mais de 7 anos, um leão esteve adormecido. Tempo mais do que suficiente para repensar o futuro e decidir que em 2013 já era hora de voltar à elite do futebol paulista. Na última segunda-feira, aconteceu em Santa Bárbara do Oeste o lançamento de um documentário que conta a história da trajetória do União Agrícola Barbarense rumo à primeira divisão do futebol. Primeiramente, eu acho que a gente vem falar em sentimento, eu busco muito o lado torcedor, né? Então eu sempre sonhei em fazer alguma coisa pelo clube, enfim, acompanhei várias finais com a União, que eu estou no clube desde 1967, quando eu me tornei sócio lá. E a gente sonhava em ser presidente e fazer um bom trabalho na União. E essa era a principal meta. Graças a Deus, eu acho que a gente foi iluminado por Deus, fomos abençoados e a gente conseguiu esse acesso aí. Montamos uma diretoria, nos cercamos de pessoas boas, pessoas que realmente estavam afim de trabalhar em prol da União. É uma satisfação que não tem tamanho. É uma coisa que a gente para analisar, pô, a União vai fazer 100 anos, estamos aí perto do centenário. Com 98 anos, a União tem 2 acessos e eu estou em 1, né? Então, é uma coisa. Eu tenho um grande orgulho disso, de ter feito parte, de ter montado uma diretoria que levou o clube a esse status. E agora a gente tem que continuar com os pés no chão, sempre com a mesma humildade, com a mesma tranquilidade, com o mesmo sistema que a gente vinha trabalhando, que é sempre a honestidade, sempre a transparência, e tentar manter agora onde é o lugar que o União nunca devia ter saído. Bom, eu ia dizer realmente isso. Agora, na verdade, é que começa o trabalho, né? Porque tão importante quanto conseguir o acesso é se manter na primeira divisão. Como é que vocês estão trabalhando isso? Quais são os rumos agora da União Agrícola para fazer um bom campeonato na primeira divisão em 2013? Estamos usando o mesmo sistema que a gente usou aí nesse ano aqui. A gente pretende usar o ano que vem. É montar uma equipe competitiva, uma equipe guerreira, com jogadores realmente comprometidos com o clube, que venham para vestir a camisa do clube e estejam a fim de buscar o lugar dele ao sol também, porque se a gente conseguir encaixar e o time conseguir se formar como formou aí uma família dentro do clube, tanto funcionários, jogadores, comissão técnica, diretoria, enfim, a gente falava uma língua só e todo mundo remando do mesmo lado. Eu acho que o caminho é esse. E o mais difícil de todos, eu vejo assim, não sei o resto do pessoal como pensa, mas o meu pensamento é que o ano de 2013 é o ano mais difícil, porque a gente vem com uma série de dificuldades aí financeira, a reforma do estádio, a montagem do time, tudo na mesma época e mudando de divisão. Bom, como o senhor fica no União Agrícola até 2015, nós só podemos lhe desejar boa sorte e vamos torcer por um 2013, que é um número místico, que seja um ano de sorte para a União Barbarense. Inclusive, é o Leão da 13. Pois é, verdade. 2013. Eu já gosto dessa data, porque meu filho também nasceu no dia 13. E a outra vez que ficou campeão foi dia 31, que é 13 ao contrário. Então, esse número acho que já faz parte da história da União. E 2013 a gente espera pelo menos buscar aí, a meta da gente é buscar pelo menos um 8º lugar lá, ou campeão do interior, e na pior das hipóteses não ser rebaixado. Tá aí, ó, apresentando para vocês aqui o Zagallo de Santa Bárbara do Oeste. Eu tô aqui ao lado do Gercinho, um dos grandes ídolos do União Agrícola Barbarense, que eu vi jogar aqui de 1980 a 1984, quando você veio do Guarani para União e depois fez uma trajetória longa. Eu queria que você resumisse isso pra gente, para as pessoas que não te conhecem saberem quem é Gercinho ou quem foi. Eu tive a oportunidade em 78, né, tava naquele elenco onde nós sagramos campeão brasileiro. E dali então a gente tinha subido um grupo de jovens da base, caso era eu, Careca, Paulo Borges, Miranda, Mauro, né, aquela safra que foi campeão em 78.
em 79, eu tive a honra também de participar na seleção brasileira, fui convocado pelo Mário Travalini. Naquela época a gente era preso os passes, né? A gente era preso aos clubes. Aí eu tive, como eu era muito novo e tive a oportunidade de ter um contato com, na época, o diretor era o Nivaldo Batagin, que foi até Campinas e pediu para o Guarani emprestar, no caso, alguns jogadores, né, para o seu elenco. Então, no caso, eu vim nesse elenco e tive a oportunidade de ficar 4 temporadas aqui no União, onde fui muito bem recebido. Eu acho que tudo que na minha trajetória já como profissional, com 37 anos já como profissional, atuando dentro do futebol hoje ainda, eu me sinto como se fosse um barbarense, né? Todos os eventos, todas as festas, esse começo do ano já me deram como cidadão barbarense. Eu fiquei muito honrado lá na prefeitura. Você está residindo onde hoje, atualmente? Hoje eu moro em Campinas, ali na Princesa do Oeste, entre o Guarani e a Ponte, ali naquela fumaça. Mas meu coração pode ter certeza que está reservado à União, por intermédio do seu prefeito, do prefeito aqui também, que eu tive um contato muito legal, com o Dário, que é presidente hoje do União. Naquela época a gente batia uma bola junto, e ele, quero parabenizar ele pelo acesso, uma campanha juntamente com os treinadores, a comissão técnica, com todos os jogadores. É gratificante. Eu acho que o Guarani, Rio Branco, os clubes da região, o caso União Barbarense, o 15 Piracicabas, Inter de Meira, são equipes tradicionais e que devem estar na primeira divisão. União se encontra hoje realmente onde elas deveriam sempre estar, que é a primeira divisão, e assim a gente espera que continue por sempre agora, né? Certo. Você teve uma passagem pelo Barcelona também? Tive no Barcelona e fiquei 3 meses lá. Na época podia ter um estrangeiro, né? Era o Maradona que estava na época, então ficou meio complicado para mim. Mas aí depois eu fui pro Vasco da Gama, aí acabei indo para Portugal, joguei no Braga, no Porto. Então ali eu encerrei minha carreira e passei a atuar como auxiliar, como montagem de equipe. Hoje estava no Guarani, acabei sendo vice-campeão paulista ano passado. Eu espero que o União, quem sabe o pé quente meu aqui, vem aqui hoje e faça com que o União nessa primeira divisão agora do Campeonato Paulista possa chegar na final também, quem sabe. Bom, e você, claro, como bom torcedor do União, veio hoje aqui prestigiar o lançamento desse documentário que mostra como foi a trajetória do União até o acesso. Você não recebeu nenhum convite aí para trabalhar com o União em 2013? Então, eu tive, né? Eu estava no Guarani com um contrato até o fim do ano, mas infelizmente eu tive um problema de saúde, né? Depois do Campeonato Paulista, já no começo do Brasileiro, aí eu tive que me afastar, né? Por um período, e agora a gente está voltando, né? Tive o aval do médico para mim poder já atuar, né? Então, hoje eu estou propício a receber qualquer convite a partir desse final do ano. A gente tem já alguns contatos por aí com alguns outros clubes, mas ficaria feliz um dia, assim, de trabalhar no União. Eu tenho um negócio comigo, por onde eu joguei, eu tive felicidade de voltar para trabalhar. E aqui ainda aconteceu, mas eu tenho certeza que isso vai acontecer, porque foi um lugar, assim, que foi muito marcante a minha passagem. Para mim, né, eu me identifico muito com o torcedor do União, com o time do União, com as pessoas aqui. Então é um lugar que realmente eu trago dentro do coração com carinho, onde eu morei com a minha família aqui. Meu pai, minha mãe residiu aqui, minhas irmãs. Então eu tenho União como se fosse minha casa. Tá certo, olha. Então a TVN acaba de lançar aqui a candidatura do Gessinho, por que não, a um cargo na diretoria do União em 2013. Com certeza toda a sua experiência vai poder ajudar muito o time. Prazer te receber, parabéns. Muito obrigado, o que eu puder fazer eu faço mesmo, sempre fiz. Ainda mais para o presidente hoje, que é o Dairo, que é uma pessoa que eu tenho o maior carinho, o maior respeito pelo torcedor do União, pelos jogadores que estão aí, que subiram, né? Então eu fico muito feliz de estar nessa festa e ver o União onde hoje no topo do futebol, que é a primeira divisão. Obrigado. Obrigado, uma satisfação. Prefeito Municipal de Santa Bárbara, presente aqui no lançamento desse documentário sobre o acesso do União Agrícola Barbarense. Prefeito Largueza, eu imagino que é uma ação durante o exercício também do senhor como prefeito, ver o time da casa depois de 7 anos de volta à primeira divisão. A minha pergunta é óbvia. Quais são os esforços que a Prefeitura Municipal está fazendo e de que forma ela pretende ajudar o time em 2013 na primeira divisão? Olha,
com relação ao momento, nós temos uma parceria com a União Antiga que nos possibilita fazer algumas colaborações com a União, com algumas pequenas reformas que estão sendo feitas, exigências do Corpo de Bombeiros, em segurança dos torcedores, dos visitantes que virão para Santa Bárbara. Então, essa parceria possibilita a Prefeitura investir. Olha só, estou aqui ao lado de uma figura ímpar, Ademir Gonçalves, que para quem não conhece, teve uma trajetória pelo futebol marcante. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Só uma pincelada para os mais jovens que ainda não te conhecem saberem quem é Ademir Gonçalves. A minha história ela é um tanto longa, mas eu vou tentar resumir. Eu sou barbarense, nascido aqui em Santa Bárbara, criado aqui, comecei nas categorias de base. Em 1968 eu fui para Piracicaba jogar pelo 15 de novembro. Em 67 havia ficado campeão pelo União na segunda divisão. Em 68 fui para o 15 que havia ficado em 67 campeão da primeira. E ascendeu a divisão especial. Na época tinha umas divisões diferentes, né? Aí fiquei até final de 72, fui para o Corinthians. Do Corinthians eu fiquei até final de 78, durante 6 anos. E os últimos, ou melhor, 4 anos, eu acabei ficando em São José dos Campos, de 79 a 82. E encerrei minha carreira realizando um sonho, que era encerrar a carreira onde havia começado. Então eu voltei para Santa Bárbara em 83 e joguei ainda por 2 anos profissionalmente pelo União. Então eu tive 21 anos de profissionalismo, iniciando e encerrando a carreira no União Barbarense e passei por essas 3 equipes aí, além do time de Santa Bárbara. Você que, é claro, como jogador 2 vezes do União Agrícola, a gente sabe que é um torcedor ferrenho também, né? Qual é a sensação de ver de volta esse time à primeira divisão e qual a sua expectativa daquilo que o União pode fazer em 2013? Olha, eu costumo dizer que tem unionista igual a mim, mas não tem unionista maior que eu. Maior que você. Porque além de ter iniciado e encerrado a carreira no União, eu fui diretor de futebol, eu fui técnico do União, fui conselheiro do União. Eu só não fui no União, ao longo da minha existência, presidente. Então eu tenho uma ligação muito grande com essa equipe. E o fato do time ter retorno à principal divisão, a gente sabe antecipadamente das dificuldades que serão encontradas, porque o futebol mudou muito. Hoje é difícil de você manter uma equipe nessa divisão de elite. Não dá para sonhar muito, mas que se mantenha nessa divisão, que é o lugar que essa equipe quase centenária merece ficar. E sem dúvida nenhuma, tem uma importância para o município muito grande, porque nós temos aqui perto o 15 de Piracicaba, nós temos o Rio Branco de Americana, o fato do União estar na primeira divisão, importância muito grande para o município, né? E além disso, se você observar, as cidades que têm um time nessa divisão, grande maioria são cidades de porte maior que Santa Bárbara, inclusive. Sem dúvida. Piracicaba é um exemplo, Ribeirão Preto, além das equipes de São Paulo e da Grande São Paulo. Então, União Santa Bárbara, que é a cidade do União, ela está entre as menores. E o fato de estar nessa divisão, isso dá um ganho em todos para a cidade, né? Então, é justamente por isso, além de outros motivos, que a gente gostaria que essa equipe permanecesse nessa divisão o maior tempo possível. O Éder Henrique, da Chamorra Comunicação e Estratégia, é o responsável pela criação, podemos dizer assim, desse documentário que relata de uma forma brilhante toda a trajetória do União Barbarense em 2012 na conquista do acesso à primeira divisão. Foi um trabalho de pesquisa muito grande, né? Com certeza foi, Moisés. Desde já quero agradecer em seu nome a toda a diretoria e também a equipe técnica da TVIM, repórteres, pela parceria, né, por proporcionar aos telespectadores da TVIM que esse documentário seja exibido, né?
Foi um trabalho, de fato, de muita pesquisa. Né? Esse documentário acabou nascendo, era um sonho antigo meu, mas ele acabou nascendo mesmo durante a competição. No meio da competição, quando nós notamos que o União Barbarense poderia subir para a Série 1 do Campeonato Paulista, ele acabou se formando. E esse sonho sendo concretizado, né? Buscamos narrações de todas as rádios, imagens de emissoras de TV, depoimentos de pessoas que participaram da campanha, jornalistas. Mais 10 horas de gravação para a gente colocar em 40 minutos. E espero que toda a população barbarense, sobretudo os amantes do futebol interior, tenham gostado. Eu vi o documentário, eu tenho certeza que todas as pessoas que virem vão se emocionar bastante. Se você me permite, eu acho que faltou você lá. Você acompanhou toda essa trajetória do União Barbarense. Sei que você é um torcedor ferrenho também do União. E você deve, obviamente, ter se emocionado muito com essa conquista também. Não, com certeza. Mas eu preferi deixar para as pessoas que, vamos dizer, tem mais história ainda com o União Barbarense, né? JJ Belani, o jornalista que é um ícone em Santa Bárbara do Oeste, José Flávio Escavaça, José Alberto Fumin, Marcos Maracanã, os representantes da diretoria do clube, jogadores, enfim, aquelas pessoas viveram mesmo o dia a dia do União Barbarense. Foi a imprensa de Santa Bárbara do Oeste e foi também jogadores, enfim, a população de Santa Bárbara que viveu esse acesso. Eu digo o seguinte, Moisés, 2012 foi um ano muito significativo para a União Barbarense e para Santa Bárbara. Esse casamento acabou se fortalecendo muito. A União tem uma média de 800, 900 torcedores. Na Série 2 nós notamos 1.200, 1.500, 2.000 em dois jogos, mais de 8 mil torcedores. Então casou novamente, isso que é mais importante. Tomara que esse documentário venha a coroar esse casamento, a fortalecer ainda mais esse casamento. Agora, esse é um documentário, obviamente, que não pode ficar escondido, né? De que forma isso vai ser divulgado? Como que as pessoas podem ter acesso a esse documentário? Bom, nessa noite, né, do lançamento, nós preparamos 150 unidades que serão comercializadas, algumas distribuídas. Nós tivemos 20 DVDs distribuídos ao Fundo Pro Cultura de Santa Bárbara do Oeste, né? A função de um órgão de comunicação, de uma empresa de comunicação, de nós jornalistas, em proporcionar um material rico para qualquer que seja o município, hoje especificamente Santa Bárbara. Então nós deixamos para o Fundo Pro Cultura alguns. Esses documentários serão comercializados aqui e também posteriormente por meio de encomenda. A pessoa interessada pode entrar em contato com a Fernandes Chamorra por meio do telefone 3025 1087 ou então pelo e-mail fernandeschamorra@gmail.com. Nós entregamos esse DVD na casa, no escritório, enfim, no local onde essa pessoa quiser. O custo é de R$15 o DVD. Parabéns pela iniciativa, primeiramente, e pelo trabalho também, que ficou maravilhoso. Eu agradeço. Obrigado, Moisés, e espero que os telespectadores curtam bastante esse documentário. Documentário produzido para os amantes do futebol, para os torcedores do União Barbarense e para toda a nossa região. Obrigado.